Boa noite, pessoal! Começando mais um vlog para vocês. Acabei de me arrumar, né? Eu sequei o cabelo só com um secador e ele ficou assim, ó. Eu mostrei para vocês no último vlog, né? Depois que eu fiz a progressiva no cabelo e eu tô amando porque é super prático, né? Só que secar com o secador e já tá prontinho. Antes eu tinha que escovar todo o cabelo com a minha escova secadora, então assim, estou apaixonada, gente. Aí eu fiz uma maquiagem aqui bem levinha também, passei só uma base, um pouquinho de blush. Passei rímel, um batom e um gloss por cima. E tô aqui prontinho, vou lá buscar a Lara agora, porque a gente vai fazer uma noite de meninas hoje. Então a gente vai sair, não sei se a gente vai comer lanche, o que que a gente vai fazer, mas depois eu mostro pra vocês. Então vamos sair juntas hoje, nós duas. Faz muito tempo que a gente não faz isso. E aí eu vou lá buscar ela agora. Hoje é terça-feira, agora são quase 8 horas da noite. Uma outra coisa também que vocês devem estar notando aqui, o cenário aqui tá meio diferente, né? Mas depois eu mostro em detalhes pra vocês. Eu finalmente arrastei a cama, né, e a cabeceira pra conseguir colocar ali, ó, uma mesinha de apoio, uma mesinha de cabeceira também desse outro lado, né? Que a cama tava encostada na parede, vocês viviam reclamando, inclusive. Então, finalmente fiz essa mudança, mas depois eu mostro tudo direitinho pra vocês, tá bom? Bora lá que eu já tô atrasada pra ir buscar ela. A Lara está aqui, dá um oi pro vlog, Lara. A gente resolveu comer pizza porque onde a gente ia tava Não, fechado. foi vontade própria, tá? Não é que a gente foi lá no lanche, o lanche tava fechado, a gente voltou com a cara fechada. Não, mas a gente quis comer Não, pizza e de primeira. a esquina do shopping também tava fechada, É, a né? gente parou na esquina do shopping fechado, o lanche fechado, aí agora pelo menos a Preciata tá aberta, né, pizza? E a gente tava brincando que é porque eu nunca saio, né? Aí quando eu saio, só tá faltando chover, né, Lara? É, só daqui a pouco chove. Gente pediu aqui, ó, um suco de abacaxi com hortelã. Tá gostoso? Gente, já cheguei em casa, deixei a Lara lá na casa da minha mãe. E aí agora eu vou tirar essa maquiagem, colocar meu pijama, eu vou fazer um chazinho. E daqui a pouco o Igor me manda mensagem, né, pra gente conversar um pouquinho antes de dormir. E é isso. Aí amanhã eu continuo gravando um pouquinho pra vocês da minha rotina. Bom dia, pessoal. Dia seguinte por aqui. Acabei de passar na padaria. Comprei dois pãezinhos para ir tomar café lá na minha avó. E sempre que eu venho no mercado, aqui perto da casa dela, né, eu aproveito para ir lá tomar café com ela. Como tá cedo, que eu tive que levar um remédio lá pra Lara, não sei.
uma receitinha pra vocês também. Então, bora lá. Vou continuar gravando pra vocês. E se você não deixou o like ainda, ó, já deixa o like pra mim, tá bom? Porque ele é super importante. Já aproveita pra se inscrever aqui no canal também pra você acompanhar os próximos conteúdos, tá bom? E simbora! Olha, gente, trouxe pãozinho. Minha avó pegou aqui a manteiga. Tinha até sonho aqui na casa dela, olha só. Que delícia. Ela fez um cafezinho. Café com a minha avó. Agora eu tô indo lá no mercado comprar, né, as coisinhas que eu falei pra vocês que estão faltando. E vou ver se eu acho também aquele pão que tem gergelim em cima, sabe? Que eu quero fazer um lanche com um hambúrguer vegetariano, sabe? E aí eu vou ver se eu encontro, né? Pra gente poder fazer hoje à noite. Então, bora lá. Build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby, I have a taste. All the highs and the lows, no, you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long. It hurts to watch your blue eyes fade to gray. Deixa eu mostrar pra vocês, então, as coisinhas que eu peguei lá no mercado, né? Ó, peguei 1 litro de leite, peguei essas torradinhas aqui, ó, da Magic Toast, que eu sempre compro, né? Aí peguei um shampoo, dessa vez eu trouxe esse aqui da Dove, ó, Ritual de Reparação, que eu achei o cheirinho dele bem gostoso. Peguei um acetona, um cotonete, aí peguei 2 sabonetes desse Francis aqui, ó, que eu achei bem cheirosinho também. Peguei um desodorante. Esse Herbissima aqui, gente, ele é maravilhoso. Uma vez eu vi a Bia Oliveira recomendando, e aí eu passei a comprar e eu amo, sabe? Ele é muito, muito bom e ele é bem baratinho, sabe? Aí peguei também queijo mussarela, peguei esse pão aqui que a gente vai fazer um lanche, né, que eu comentei com vocês, com um hambúrguer de grão de bico. Depois eu vou gravar a receitinha pra vocês em um outro vlog, tá bom? Aí peguei grão de bico, peguei esse pão aqui com um gergelim, né, a mussarela. Aí peguei também 2 iogurtes, um desse daqui de coco e esse daqui de frutas vermelhas. E aí peguei esse algodão aqui também. Aí eu fui lá na Americanas pra comprar chocolate, né? Peguei essas 3 barras aqui da Garoto que tava na promoção hoje. E peguei um fio dental também, ó. Então essas foram as comprinhas de hoje. No mercado ficou mais ou menos R$80 e lá na Americanas ficou R$20. Então gastei aqui nessa comprinha R$100, gente. Dá pra ter noção de que eu gastei R$100 nesse tantinho de coisa? Sério, não tem nada aqui, né? Mas é isso, assim, que eu peguei de caro hoje, né? É, shampoo, acabou, né? O fio dental, essas coisas acabam sendo um pouquinho mais caras. Mas foi isto que eu comprei hoje, então. Lay down.
Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you. And it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. Bom, gente, mas vou recolher agora uma roupa que tem aqui no varal, estender uma outra que tá dentro da máquina, arrumar a cama pra poder preparar o meu almoço agora. Agora já são 12:30 já. Play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing. And my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing. Sitting there gaslighting and confusing. Was it me, is it me, am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions. I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you, I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you, I knew this. When I'm with you, I feel so useless. I feel diluted, my heart's been wounded. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby you'll get sick of being the monster. Out of my head, under my bed, think you're something. E eu prometi ontem, né, que eu ia mostrar pra vocês como ficou as mudanças que eu fiz aqui no quarto, né? Eu só tirei, gente, aquelas duas placas que estavam ali, né, que a cama tava encostada na parede, colei desse lado, ó, aí deixei a mesinha de cabeceira aqui, e desse outro lado eu coloquei essa mesinha aqui, ó, com o aromatizador, né, e aí ficou assim, olha só. Gostei demais, gente, bem que vocês falavam, né, que ia ficar bem melhor assim. Aí mais pra frente eu quero comprar uma outra mesinha como essa, né, pra ficar as duas iguais, mas assim já eu amei, eu coloquei aquela, uma das mesinhas que estavam lá na sala, ó, que ela tem o pé marronzinho também, então achei que ficou bem legal, ó. Aí a cortina, né, coloquei de volta que eu tinha tirado ela pra lavar, e aí aqui na frente ficou o guarda-roupa, que eu mostrei pra vocês num dos últimos vídeos também, ó. E aí, aqui na frente, eu fiz assim. Aí, aqui na frente, ó, eu tirei aquele móvel que ficava aqui e trouxe a penteadeira ali pro cantinho, né? Embaixo da prateleira, ó. E aí, aqui eu coloquei esse móvel que ficam os meus sapatos. E aí, coloquei aquela cestinha ali pra deixar a chapinha, secador, né? Escova secadora. O espelho continua aqui no mesmo lugar. Então, eu amei, ó, o espelho ficou com um fundo bem legal pra tirar minhas fotinhos. Aí, aqui eu coloquei essa cestinha, ó, com secador, escova secadora, Babyliss. Aqui tem essa caixinha com as minhas bijus. Aí, aqui tem essa cestinha com hidratante, perfume, desodorante, né, os meus pincéis. Aí, ali ficou as maquiagens. Então, ficou assim, olha.
que vocês acharam? Eu amei, achei que agora tá assim bem completinho. Eu ainda quero fazer algumas mudanças, tirar esse azul daqui, já falei pra vocês, né? Mas eu já gostei demais, achei que ficou bem melhor assim. Bom, pessoal, mas então é isso, vou preparar o meu almoço, tem um arroz pronto, vou só fritar uma carne e já vou aproveitar pra finalizar o vlog aqui pra vocês também. Espero muito que vocês tenham gostado de me acompanhar no vídeo de hoje. Se você gostou, lembre de deixar o joinha pra mim, tá bom? De se inscrever aqui no canal também pra você acompanhar os próximos conteúdos e a gente se vê então no próximo vídeo. Super beijo e até lá!